tá, gente? A parte 2. Bora ver aqui. Vamos, tô usando o mesmo aplicativo, tá? Desculpe-me, mas é o mesmo aplicativo. Foto. Ó, vamos demonstrar aqui. Ó, não sei se vocês estão vendo o céu, mas olha ali, ó. Olha para o céu ali. Ali o céu. Aquilo lá é nuvem, tá? Ó.